Atividade. Né? É, tá vendo? Aqui a gente faz palavras novas surgindo nada. É, então, resgate lá. É Daniel Mastral. Vai lá agora. E fica esperto. Só isso. Fica esperto. Bom, é, é isso. Foi no canal de cortes do Flow o melhor canal de cortes da internet. O canal precursor dessa moda toda aí. Os melhores momentos dessa conversa e de todas as conversas aqui do Flow estão lá picotadinhos, bonitinhos para você degustar no Cortes do Flow. É isso. Daniel, cara, eu queria. Assim, uma parada da tua história que me chamou uhum. a atenção pra caralho, que eu não sabia, porque assim, depois que eu assisti o a Deriva contigo sim, lá, sim. eu fui ver umas paradas porque você solta no programa lá uns lances de Kung Fu. Sim. E eu fui ver tu é brabo pra caralho no Kung Fu, cara. É, tô fora de forma em relação ao que eu. Quando eu praticava. Então, eu vi os vídeos de tu novão, é. caralho, fazendo uns bagulho, caralho. Ele véio. faz é. umas piruetas, não? faz um de de mesmo agora mas velho eu ainda faço é? né mas não é com aquela destreza Entendi. né tu ainda <laughs> tem aquele bagulho em casa lá do de bota casaco tira casaco te fica ah ó, o mojong esses... é. tem ah isso é muito da hora né é, o mojong é o boneco de madeira ele foi muito divulgado no filme do ip man ip, né? Man. Né? É, ip man é que eu vi que tu que tu luta lá o wing tumb também wing Chun, né? isso é o mesmo estilo é. que o bruxule aprendeu uh -huh. depois ele desenvolveu o jatukdoo e tudo uh -huh. mais né mas o Kung Fu é lindo, é fantástico. Como é que tu começou no Kung Fu, cara? Eu só apanhava na escola. Começou <laughs> é só assim, simples, né? Eu só tomava pancada na escola, né? E me pegava de saco de pancada. Eu preciso aprender a me defender. Eu não tinha um irmão mais velho. Eu sou o irmão mais velho. Eu defendi meus irmãos. Meus irmãos nunca souberam que era tomar um pau na saída. Eu sempre tomava pau na saída. Eu fugia, né? Para não tomar pau. Pulava o muro, cabulava a última aula, tal, para não, não tomar é, pau, né? Mas aí tu arrumava a confusão. Os cara, Não, os caras arrumavam confusão comigo, é? porque eu vim é, assim, em poucas palavras, né? né o, o meu pai é, ele foi fiador de um amigo dele de bar. Meu pai bebia muito, foi, então fiador amigo de bar. Meu, meu, meu irmão, irmã, meu amigo, tal isso aquilo e o cara deu calote. Aí a casa que a gente tinha, financiada, né, foi, foi penhorada, né, levou. E a gente acabou tendo que mudar de, de bairro, de status de social e tudo mais. Aí eu fui estudar numa escola pública. Era a escola experimental, doutor Edmundo de Carvalho, fica lá na rua Clélia, na Lapa, perto do Sesc Pompeia. né? Então, naquela época, a minha escola tinha até um slogan, escola experimental entre a gente e sai marginal. Porque tinha muita <laughs> briga, muita confusão. Então, assim, e... eu, eu vim de um, um mundo mais tranquilo, né, de repente, todo mundo violento. Muito, né e aí todo mundo queria vir para mim roubava meu lanche eu levava dois lanches um para mim e um para bandido né mas não adiantava roubava os dois né então com era... quantos anos você entrou no kung fu com 10 anos dez anos 10 anos e mudou te ajudou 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 porque aí eu fui com afinco fui com aquele sangue no olho né Falei, eu preciso aprender o quanto antes esse negócio aqui para me defender, né? E depois de uns, não é imediato, depois de uns três anos de treino, né? Com uns 13, 14 anos, eu já estava bom, né? Já, bom assim, já me defendia bem, né? Então eu, eu percebi que aqueles golpes que eu aprendia na academia é, funcionavam na realidade. E era fácil você vencer um oponente que não, não tem o conhecimento técnico, né? Então aquilo ali me deixou, assim, fiquei popular na escola. Então virou jogo. E é, você eu brigava popular... muito? Ah, eu brigava, eu testava, tudo, tudo que eu aprendi eu pus em teste. É, então, é, era uma pessoa muito violenta. Eu, fui, eu cheguei a ser muito violento. Hoje eu sou muito calmo, sou zen, sou da paz, mas cheguei a ser uma pessoa muito violenta. Mesmo depois de convertido ao cristianismo. Continuei sendo muito agressivo, muito violento. Né? Teve até um lance, não, não sei o quanto que eu posso falar. Né? Você pode falar tudo que você quiser. Se foi muito tempo atrás, já prescreveu. Se foi um crime. Não, ó, não, tudo, não foi ó, O filtro do que pode ser dito aqui é você que impõe. Ah, beleza. Tá? Beleza. Então, o que acontece. Aí, né, então nessa época eu brigava muito, brigava muito mesmo. Fiz pugilismo inclusive é? no Baby Barione, antigo Def, né? E tive a honra de, de ser aluno do Éder Joffre, né? Eu pelo... não manjo, quem que é esse cara? Éder Joffre, é. não sabe quem é? Ué, o galinho é de ouro tal sabe foi campeão ah, né? um boxeador pico boxeador ah, é. por isso que o pai do popó chama ele chamava ele de meu galinho de ouro galinho ah, de ouro caralho, isso é de ouro, o cara é fera meu né assim e ele e o tio dele também também era instrutor de boxe de pugilismo né o Ralph Zumbano então eu tive o privilégio e honra de treinar com os dois Maneiro. Então eu fiquei bom no boxe também, mas eu não quis seguir carreira, nada disso. né Era só um complemento à arte marcial que eu praticava do Kung Fu. Né? que o Kung Fu, o Wing é chamado também de boxe chinês, ou pugilismo chinês. Então era muito agressivo, eu queria testar todo o curso, tudo que eu aprendi, eu falei, sabe que funciona mesmo? né então eu procurava, briga, alguém... de por... não, eu procurava Al... briga de graça? Não, procurava briga <laughs> de graça. Entendi procurava briga, mexia com grupos e pessoas, três assim, acho que três eu dou conta, né? Entendi. Né? Caralho. Né? Quando um chaco, né, sabe, é uma arma complicada, é você bate, machuca de verdade. Então não não batia no rosto porque leva óbito, né? Então não <laughs> batia na cabeça, mas batia nas articulações, e, e você tirava a pessoa fora de combate muito rápido. Então ia com um chaco, às vezes provocava hum, por uma besteira, assim. Passava e aí e tal, derrubava o sorvete da molecada, dos caras, né? Caralho, era, bem, era chatão, mano. chato. Era chato. <laughs> aí o pessoal vinha para cima, né, meu? Aí eu, me, aí eu conseguia me defender. Então, nisso aí, depois de convertido, convertido, né? Cristão. É, eu continuava agressivo continuava violento. Né? Tanto é que uma vez uh, eu fui buscar a minha sogra para comer uma pizza. né? Nesse, eu já tenho um lugar reservado nos céus. né? Que bonzinho, levar a sogra para uma uhum. pizza e tal. Aí uh, fiquei no carro esperando, minha esposa desceu para chamar ela. E de repente veio um cara, não sei de onde ele apareceu, meu. Sabe? O cara treinado e ninja. Né? Ele saiu do asfalto, assim, meu, encostou o um revólver no meu, na minha cabeça, aí meu perdeu, desce do carro, tal, isso aquilo. E por um instinto eu desliguei o carro. E o cara ficou muito nervoso. Né? Você desligou o carro, isso aquilo, tal, aí eu vou te matar, porque eu vou te apagar, né? E eu desci, do carro calmo, né? E ele deu distância para mim. Eu arrisquei. Não deve se fazer isso. Isso é completamente errado fazer, né? Você enfrentar alguém que tem uma arma de fogo na mão. O cara não tem nada a perder, né? Ele puxa o gatilho e acabou. É, acabou a tua, a, a, pra, a tua vida, né? Mas eu reagi. Eu vi que deu distância, reagi. Né? Foi a primeira vez que eu, eu usei uh, o kung fu com uma, contra uma arma de fogo. Deu certo, né? Não tive outras vezes, né? Graças a Deus. E a arma veio parar na minha mão. Né? Então eu consegui tirar a arma dele e descarreguei a arma em cima dele. Pela sorte. Né? Acho que por Deus, né? todas as outras balas deviam estar úmidas né? Então era um, era um 38, girou o tambor umas duas vezes, só picotava plac, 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 Não acontecia nada né? Eu joguei a arma na cabeça do bandido, o bandido caiu, bateu nele E aí minha esposa veio, para, para, poxa vida, né? o que está fazendo? Aí eu ia uma bronca da sogra né? Ela queria levar a arma do bandido para mim na casa, de souvenir Foi é, levar de souvenir ainda, né? E aí, eu peguei e falei: não, fiz um voto com Deus. Falei: Deus, olha, não quero mais ser violento, né? Tira essa violência de mim, tira essa agressividade, é, me dá um coração mais pacífico, né? Mas não, eu vou com uma briga, mais dia, menos dia. Você sabe, o valentão morre mais cedo, né? Mas é melhor o, o, herói, o, o herói vivo, né? O é. covarde vivo é do que o herói morto. Isso, exato, é. né? Então. Eu peguei e fiz um voto com Deus. Agora, aí, olha a questão da coisa. Bem que você faz, você rola uma prova, né? Sempre vem uma circunstância, eu tinha feito esse voto, tinha uma semana, né? E assim, é, bateu uma semana, <laughs> criou uma circunstância que me colocou a prova, para valer mesmo. Eu queria muito uma Bíblia, uma Bíblia de estudo, que é a de Thompson. Né? Fui, comprei a Bíblia, estou voltando para casa, né? minha esposa está dirigindo, eu estou no banco do passageiro, vendo a Bíblia todo feliz, né? oh, que legal isso aqui, tem concordância, tem isso, tem aquilo. Né? E nisso um cara fechou o nosso carro assim, de graça, de graça. veio emparelhou e fechou. Ou né? outrora, eu estaria espumando de raiva. É, eu teria ido, é, eu fechava o carro dele, parava, pagava no chaco, batia, mas eu estava sendo chaco, tava sendo no um chaco. Um já, já tinha me despojado das armas, <laughs> tu né? tinha Quantos anos? Ah, nessa época acho que uns 27 tava anos. Tava no auge então, né? Tava, tava bem. 27, 28 anos por aí. Aí Peguei, né? O, o, o cara pegou, ficou, a, a minha esposa ficou brava. Eu peguei, eu fiquei calma, eu não senti raiva. Eu falei, puxa vida, Deus transformou meu coração, né? Mudou aqui dentro, né? Minha esposa ficou raiva, com raiva, então ela meteu buzina no cara, farol, né? E eu falei, pô, você não faz isso, né? Ele tá ficando nervoso. Aí o cara ficou mais nervoso ainda, você vai começar a brecar na frente e começou a jogar o carro para